Obrigado, bom dia, bom serviço.
decolada 53, autorizado o cruzamento no portão Japim, chama controle São Paulo 1295. Autorizado cruzamento no Japim 1295, Romeu Kilo, restrita 4. Lima, decolado ao 03, portão Station em São Paulo, 2950, bom voo. Estádio 2950, obrigado, bom trabalho.
solo S300. No caso de frequência de grupo, então, obrigada pela gentileza. Nada, eu sei que eu disse. Bora pra vocês, hein? Tudo de bom. Igualmente, a Torre deseja tudo de bom neste Natal e nesse virado de ano. Somente até mais, eu tenho que de volta aí. Vou por hoje, 300 e rote. Pode ficar. Somente 2 nota 10, gente.